Nós somos suburbanos. Nós, I am suburbano. I'm alone in this room, the only thing that's on my mind is you. I can't lie and say that I don't mean to call it now. Got something for you, got plenty to go around. I guess I gotta remind you how to put it down. It's too many women and even I wanna love them all. Love them all, love them all. And I just can't pick one out of them, so I'ma love them all. Se vem pra mim, não é só um grupo, é uma família, que agora mais que nunca. A gente está tentando permanecer unida e é aqui que a gente demonstra o que a gente está sentindo e de... Acho que desde o dia que eu entrei até um dia, se eu tiver que sair, o Suburbano vai continuar sendo minha segunda família. Para mim, o grupo se resume na união que ele tem um com o outro. Eu acho que o principal é o que a gente tem em comum. A gente faz o que a gente gosta, a gente ama o que a gente faz, a gente ama dançar. A união é forte e a gente precisa muito dela para seguir em frente. Então, para mim, o Suburbano foi uma conquista, porque sabe aquela sensação que faltava alguma coisa? Tipo, encontrei meu grupo, é uma coisa... Ah, uma coisa única, pra mim, coisa foda mesmo. Pois é, o Suburbano, ele me ajudou a criar minha personalidade. Ele me ajudou a descobrir o que é bom. Acho que o Suburbano é um estilo de vida. Acho que a gente vem pra divertir, pra criar uma vibe bacana. Acho que a gente vem pra ser família mesmo. Esquecer das dificuldades lá fora, vem pra curtir, esvaziar a mente e divertir acima de tudo. É amizade, é respeito, é tudo, tudo de verdade. I'm afraid to get at every girl kind of guy. And if you down for that, say put me down for that. I am Suburbano. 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 Assim que...